Olá, pessoas! Eu sou Paula Ferreira e hoje nós vamos para mais um QueenCast. Hoje nós temos aqui junto comigo é, três advogados, duas terapeutas, Polícia Federal e... Quem é aquele moço lá atrás? Ah, segurança particular. <risos> Gente... Ó, <laughs> oh, eu, vou, eu vou falar uma... Calma. Ó, eu vou... Ó, vou... oh, mas calma. Primeiro, deixa eu dar os recados. Está inscrito no canal? Não está inscrito no canal? Se inscreve agora já, porque às vezes tem costume de se esquecer. Se inscreva agora, se torne membro, porque hoje vai sair um vídeo maravilhoso para vocês. Eu quero que vocês assistam lá. É, segunda coisa, nós temos o canal de cortes. Por quê? Às vezes vocês não querem assistir uma hora e meia de programa, não tem problema. Depois vão no canal de cortes, tem tudo lá, os trechinhos bonitinhos, a pessoa falando quem é acabada aqui não é acabada, vai estar tá tudo lá divididinho. Ou, se vocês preferirem também ver ouvir pelo Spotify, é só ir lá no Spotify Queencast Oficial, lá no Spotify que tá lá todos os podcasts bem bonitinhos. E eu tô adorando que vocês estão indo muito no Spotify, o que significa que tem uma galera escutando. Obrigada por vocês também virem aqui no canal principal e também no Cortes da Paula Ferreira. Já clica no sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo e receberem todos fresquinhos na hora que eles saem. Ó, a minha camisa. Ninth girl hold the best memories. Né, poderia. <laughs> Gente, com vocês, ela maravilhosa, linda, vai me dar dor de cabeça novamente. Já trouxe vários medicamentos aqui para isso. Gigi Pavese eita é, dá. Voltei. Voltei. Minha língua também. <laughs> Eu tô rindo de nervoso, tá bom? <laughs> e como é que era aquela entrada da moça da novela? Qual delas? Vocês não sabem o prazer Quer é estar aqui de volta? Qual novela que era essa? É a novela das oito. Essa eu não, assistia. não assisti. Numa... Mas vocês não sabem o prazer que é estar, estar aqui, aqui de volta. volta. Me aguardem. Vixe. Gigi, falar nisso eu vou te fazer uma pergunta. Você não responde agora, você responde no final. Tá. Você pode falar para mim, afinal de contas, quem eram as acabadas que você citou? Mas não responde agora. No final, eu vou te perguntar novamente. Eu quero que você me dê uma lista, que eu sei que você tem uma lista dessas pessoas. Pode ser? Pode. Então, por pode. enquanto, a gente deixa esse assunto. Eu vou te perguntar depois que, deixa o que. Deixa acabada de lado. É, vamos, vamos deixar lá. Mas vamos começar já aqui com definição Bom. do que é acabada para você? É alguém que tá sofrida, que tá. Se aproxima mais do Mickey, que já foi xingada. Tá sofrida, já foi xingado, já. meu Deus do céu. <laughs> ah. Acabada, alguém que foi derrotado pela vida. Entendi. Não necessariamente fisicamente. Não necessariamente, não necessariamente fisicamente. Pode ser fisicamente, mas pode ser também de outras formas, socialmente, é, não financeiramente. Pode estudar, não pôde estudar, perdeu. Isso até a gente pode caber também em algum momento, não pode? Por mas exemplo, as... eu não consegui concluir minha viagem para Nova York esse ano. Eu tô acabada. Mas aí tem dois tipos de pessoas acabadas: tá. tem a pessoa acabada, que foi derrotada pela vida porque fez escolhas erradas, uhum. e tem aquela também que foi vítima da vida, né? Claro. Eventos então a culpa não é da assim. pessoa também. Nem tá sempre. Vezes. Nem, nem sempre. sempre. Tem que ver isso também. Entendi. Então no final você vai me dar essa lista. Dá uma listinha básica. Tá bom. Então no final, gente, quem estiver assistindo, ela vai dar a lista de quem ela acha que é acabada. Acabadinha. Acabadinha. <laughs> oh, meu Deus. Tão sofrida. <laughs> Mas é fácil acabar com o assunto das acabadas. Quem não se sente acabada, faz uma foto no sol, tá? Sem Photoshop, sem correção de chat GPT. Manda pra você que você publique E você coloca assim: essa não está acabada. No sol, tá? O que, que eu faço com ela, filha? Ela, em vez de vir, redenção, tentar me ajudar. Mas fica aí a dica: Toma, põe a cara no sol, meio-dia. No, no nosso caso agora é assim: o assunto das acabadas. Põe o corpo no sol. Tá. Pronto. fica por aí já ó ah, quem quiser mandar pergunta gente mandem em perguntas cinco reais pelo superchat ou cinco reais pelo pix tá bom e aí lá vocês mandam as perguntinhas de vocês vai chegar aqui pra mim eu já vi que já chegou povo tá rápido já chegou perguntas então eu já já passo pra, pra Gigi e gente brincadeiras à parte se alguém tem algum bo com o que for dito aqui vá no Instagram dela vai falar com ela vem falar comigo não que eu só sou interlocutora gente não tem nada com isso Nada a ver com isso. Deixa eu olhar aqui, ó. Nós preparamos aqui uma, uma pautazinha. Sim. Vou começar leve com você. Eu fui outro dia dar uma entrevista para você na sua rádio. Eu achei tão chique lá, tudo bonitinho. O pessoal te trata super, super diva. Me fala como que foi é, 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 você se tornar radialista e aí me dizer, existe preconceito lá com você, não das pessoas que trabalham com você, mas, por exemplo, alguém que você convidou para pautar a pessoa não quis ir por você ser trans. Teve algum lance desse? Tem alguma curiosidade em relação a isso? Não. Eu trabalho numa rádio web, a Digital Pop lá de Hortolândia. Eu estou lá toda segunda-feira à noite, às 20h30, e, e tudo começou assim. Eu fui candidata a vereadora em Hortolândia. Aí eu pensei em entrevistar as pessoas. Eu chamava as pessoas e fazia vídeo de 5, 10 minutos perguntando o que elas queriam de, da política, o que elas esperavam da melhora da cidade, o que, que elas esperavam de fato que acontecesse quando elegesse um vereador, um prefeito, um representante. Era tudo vídeo curtinho, eu não sabia entrevistar, não sabia falar muito bem, a gente improvisava. E numa dessas eu conheci o dono da rádio onde eu tô, a Digital Pop lá de Hortolândia. É uma rádio web que funciona pelo Facebook. Sigam lá, Rádio Digital Pop. Muito legal. É a mais ouvida de Hortolândia. Oh, é. eu... Claro, Hortolândia, Sumaria Montemor, ela arrasa. E aí, quando eu terminou a política, ele me convidou pra ir pra lá. Aí eu não sabia muito bem como fazer as entrevistas assim. Aí eu pegava, montava um questionário, pesquisava o assunto, levava um questionário todo bonitinho, montadinho, sabe? E eu fazia olhando o um caderno, tal, tal. Aí eu fui aprendendo aos poucos que, como que funciona o esquema da entrevista. Aí ah, eu, um, eu entrevistei um psicólogo, o William Machado, né? O William Machado. E esse psicólogo falou assim: Gi, se você não ficar olhando no caderno, não fizer o questionário, fica melhor, fica mais natural, fica mais espontâneo. Aí eu falei, ah, vou ter que aprender. Aí eu fiz uma com ele, ele eu já conhecia, super legal, deu certo. Aí agora eu faço o seguinte, me arrumo um tema. Por exemplo, NECA. Você vai falar sobre NECA lá. <laughs> Aí eu olho pra você e pergunto tudo sobre, sobre Neca. NECA. Você vai ter que me dar uma aula. E eu pergunto tudo nos mínimos detalhes. Ah. Desde o que é Smegma e muito mais. Ah, Smegma? Ah, ela já não ia saber falar é de NECA. É o nome Neca. do queijo. Mentira! É o um nome científico do queijo. Não, do queijo, é Mas... o queijo ralado que fica no. Que é porco Entendi. mesmo. Mas você lembra que chamava Cláudia? Antigamente não era Cláudia? Não, Cláudia é outra coisa. O que, que é Cláudia? Cláudia é o leite mesmo. Ah, Cláudia é o leite? É. E como que chamava antes? Era queijo mesmo, né? Não, queijo é quando tá podre lá fora. Então, que é o Smegam. É, agora é quando tá dentro, que sai na hora ali fresquinho, é Cláudia. É a Cláudia. <laughs> Gigi é cultura, amor. A gente tenta. <laughs> E agora eu olho para a pessoa, arrumo um tema, e em cima desse tema, a pessoa vai ter que me dar uma aula sobre o tema, eu pergunto tudo que eu posso. E é legal, ficou legal, ficou bem melhor assim. Eu me senti super motivada. Mas vantagem. ainda estou aprendendo. Claro, a gente aprende todo dia eu também. Todo dia, porque cada pessoa que vai, ela traz um tema diferente, um ensinamento diferente. Por exemplo, às vezes eu entrevistei lá a doutora Cândida Costa, que ela tem uma página chamada Consciência Conecta, ela é uma doutora da Unicamp. Aí é difícil você entrevistar uma doutora assim, né? Tão inteligente, tão empoderada, tão maravilhosa. Então dá um pouco de nervoso. Aí, às vezes, a gente você entrevista uma pessoa que é mais simples. Aí você tem que dar uma ajudazinha, sabe? Cada pessoa que a gente vai entrevistar é uma forma diferente, é um contexto diferente, é um posicionamento diferente. Não dá para ser igual. Ai, ah, é legal isso. Não é? E sem contar que durante o assunto surge, tipo assim… Nossa, a pessoa falou isso, eu fiquei curiosa, vou perguntar disso também. Verdade. Surge sobre isso. Mas e daí? É. Você não falou pra mim? Tem algum preconceito? Já passou alguma coisa? Alguém falou assim, ah, não vou, querida. É travesti. Não, todas as pessoas que eu chamo vão. Elas gostam de… As pessoas gostam de ficar em evidência, assim, sabe? Sim. Tem alguns que acabam furando, mas às vezes porque ficam nervosos, ficam com medo, se sentem constrangidos, acham que vai na hora… Gravar, não vai conseguir dar entrevista. E lá na rádio não tem preconceito nenhum. O dono é maravilhoso, a dona é maravilhosa. Os meninos que participam de lá são maravilhosos. Teve só uma vez que teve uma pessoa lá que fez um posicionamento no programa dele falando que reconhecia como família a família tradicional da Bíblia. tá? Aí deu um monte de problema lá nas redes sociais. Mas aí o dono resolveu tudo bonitinho. Depois, uma vez, o dono fez uma reunião com todo mundo da rádio. E ele falou isso novamente e eu tava lá. Aí eu me defendi, eu não gostei, tá? Aí ele ficou chateado, se ausentou. Mas depois voltou e tá tudo bem ele, de novo. Ele que ficou chateado? Ele ficou chateado. Tá. É, ele ficou chateado. Porque família Boa. pra ele é família cisgênero tradicional ali da Bíblia. Ele te tirou da família e ele ainda que ficou chateado. Ele que ficou chateado, entendeu? <laughs> Ele, entende, tá que a gente ele não entende, por exemplo, a família moderna de hoje, né? A hum. família inclusiva, a família que a gente constrói, a família que a gente opta. Sim. Porque morou dentro de uma casa, tem vínculos afetivos, é a família. Lógico. Eu, eu coloco até mais pets, né? Porque tem muita gente que tem os pets como, como família também. Até mais, considera até mais que alguns familiares tem, tem. mesmo, né? E, e. E quais são os seus planos dentro da rádio, assim? Pra... Aprender, aprender. Eu deixo, eu vou levando, eu não faço plano, eu não faço projeto. Eu gosto de aprender, aprendendo, aprendendo. As coisas vão acontecendo. Eu não gosto muito de fazer planos, não. Mas é uma rádio bem assim, conceituada lá em Hortolândia, que cresce Sim. bastante. Eu cresço junto com a rádio. A gente você vai você é, é um trabalho quase voluntário ou não? Você tem salário? Quase voluntário. Quase voluntário. Quase voluntário. A rádio tem patrocinadores, tem bastante patrocinador. Uhum. Mas aí fica com o chefe, né? Claro. <laughs> Entendi. Nossa, gente, o povo tá mandando pergunta. Será que eu já leio a pergunta agora? Ou a gente prossegue aqui? Vamos prosseguir aqui primeiro. Você precisa fazer algum curso, alguma coisa, ou foi tudo na raça? Foi na raça, raça. Né? aprendi na raça. Tipo e assim, é... ah. autodidata mesmo. E aí, com isso, eu te pergunto. É, você tem escolaridade? Estudou? Se em algum momento você saiu? Por que, que você saiu? Porque eu queria entrar também na pauta das meninas trans e travestis na escola. Vamos lá. Eu estudei até o terceiro ano do magistério. Eu fiz uhum. até a oitava série lá em, no Glicério, em Campinas, onde abraça São Benedito. Aí eu saí de lá da, do Glicério e fui para Sumaré, no Anchieta, fazer magistério. Tá? Uhum. Aí eu fiquei três anos no Anchieta, mas o Anchieta é uma escola municipal. É uma escola onde o ensino era muito puxado, mas é uma escola bem acolhedora. Nunca tive problema ali com as meninas, com ninguém. Aí minha mãe ficou doente, eu precisei mudar de escola. Mudei para o Dom Jaime, que é do lado. Aí, lá no Dom Jaime, que é uma escola estadual também em Sumaré, eu tive sérios problemas com três professores. Uma professora de português, um professor de filosofia e uma professora de didática, se eu não me engano, sabe? Que me hostilizaram bastante. E eu parei de estudar por conta desses três professores, sabe? e eu terminei o segundo grau o ano passado, no seja aqui em Campinas, a minha escolaridade é segundo grau. eu tenho facilidade de falar e de entender as coisas, principalmente na área de humana, porque quando eu era adolescente eu lia bastante. que bom e o que você acha? Da... Porque acaba não é uma evasão escolar, mas uma expulsão, né? Se você parar para analisar. Porque, por mais que a pessoa opte a não estar dentro da escola, ela optou a não estar dentro da escola por causa da nocividade que existe, pelo, pelo clima nocivo que tem lá dentro, né? Na verdade, é todo um preconceito, toda uma pressão. Por exemplo, quando eu fazia o magistério, eles falavam assim: que eu ia influenciar as crianças a ter comportamento homossexual uhum. se eu fosse dar aula. Era isso que eles alegavam e por isso que eles me perseguiam, tá? Mas existe toda uma pressão para que a pessoa trans saia da escola. Primeiro, o processo de ridicularização, porque você sabe que na escola, nós, quando começamos a revelar as nossas características afeminadas, nós somos ridicularizadas dentro da escola. A gente vira assim motivo de piada o tempo todo, tá? Aí tem a pressão dos professores que querem mudar o nosso comportamento e que nos olham com hostilidade e cobram da gente um comportamento mais viril, de menino, vamos falar assim. Aí tem também a questão da segurança física, porque na escola a gente apanha dos outros meninos, os meninos batem na gente, tem agressão física. E isso também é uma coisa que a gente sofre muito dentro da escola. Na hora do esporte, nós não gostamos de participar das. Dos esportes de meninos, por exemplo, jogar futebol. Você se vê jogando futebol? Não. Nem eu, tá? Então, assim, é um ambiente que nos exclui totalmente, sabe? Aí chega uma fase, por exemplo, de quinta, a sexta série, que a gente não suporta mais. Porque esses meninos, eles crescem, começam a desenvolver a puberdade, ficar mais forte, a bater com mais força... A expressão se torna muito mais forte, o processo de ridicularização se torna muito maior. Então, tem essa evasão escolar das pessoas trans por conta disso. Que acaba que é o entendimento que é uma expulsão, né? Porque, você, por mais que você evada, é você está sendo expulso. uma expulsão. Uma expulsão velada, porém, uma expulsão. E aí, eu já quero aproveitar. A gente vai entrar na questão do banheiro, pode ser. Mas pode. antes de entrar na questão do banheiro, deixa eu ver o que estão mandando aqui, porque eu tô com medo de acumular, gente. Estou mandando bastante pergunta. Oh, meu Deus. Vamos lá, eu também tô com medo. <laughs> Vamos lá. É, muitas se fala em Didiane a despeito disso. Emerge uma pergunta, afinal. O que aconteceu com ela, Didi, Você sabe nos informar? Quem perguntou foi Matheus Andrade Ferreira. Obrigada, Matheus, pela pergunta. A Didiane faleceu, ela ficou doente, a irmã dela. a... Uma das irmãs dela levou ela pra Belém, cuidou dela, e lá ela faleceu. A Didiane, ela é falecida. Uhum. A Didiane tinha quatro irmãs. É a Nick Todas trans. Todas trans. A Nick a Picapau, a Viviane e a Didiane. As quatro trans. Gente, né? Todas de Belém. <laughs> Babada. É, continua a pergunta. Gigi, no podcast anterior, você falou que também foi agredida. Como se procedeu a situação e como você se é, recuperou física e psicologicamente. Matheus Andrade Ferreira, novamente. Perfeito. Quando eu tinha 13 anos, meu pai morava na Uruguaiana, número mil, ali atrás do bosque, e eu fui na casa dele, visitar ele. Eu saí da casa dele umas 10 e pouco da noite para pegar o ônibus lá na Fepasa, eu ia do bosque até a Fepasa de Japé, para mim vir para porque eu morava em Hortolândia. Quando eu saí na rua Uruguaiana mesmo mais pra frente, vinha vindo um, uns meninos do, da torcida do Guarani. Oh, porque isso. tanto a torcida do Guarani quanto da Ponte Preta batiam na travestis, tá? Eu não sabia que era dia de jogo, eu era uma criança, tinha 13 anos. Aí tinha mais ou menos uns 6, 7 meninos de 18, 20 anos, no máximo. No máximo. Aí tinha um negro bonito, lindo. Ele ficava me olhando e falando assim, ah, que menina bonita, que não sei o quê. O outro do lado falou, não é menina. Aí ele é assim: Não é menina, tá? Aí começou essa discussão. Quando chegou perto, ele viu que eu realmente não era uma menina. Como eu falei no programa passado, era o auge do Kung Fu. Ele devia fazer Kung Fu. Porque ele mandou o pé na minha cara, eu fui parar a loja. Até tirei o microfone do lugar. <laughs> E eu não reagi porque se eu reagisse, eu ia apanhar feio. Ele estava em seis, seis sete, mais ou menos. Ai, Apanhei, fiquei quieto. Só ele foi só um chute. Mas é uma coisa que marcou muito, assim, porque… Pensa você levar um chute e para longe. E gratuitamente, gratuitamente só por de você de ser de quem graça. você é. Só por eu ser quem eu era, só porque ele se confundiu. Não sei porquê, né. Confundiu não, Que né? a culpa não é sua, independente. Não, claro que não, uhum. se ele não enxergou direito, não olhou direito. Não, é mesmo se olhasse, não tem... sair é. agredindo as pessoas, enfim. Espero ter respondido, é. Matheus. Uh, finalmente, a icônica voltou. Gigi, o que você acha de toda a polêmica do outro episódio? O povo tá se doendo por besteira? Você é perfeita. Quem mandou foi Ana Cláudia Araújo. O que, que você achou? Ana Cláudia, beijão. Acho que a polêmica foi gratuita, porque eu não falei nada para ofender ninguém assim. O que eu disse é o seguinte... A vida de prostituição e o silicone destruía as pessoas trans, tá? Era uma vida assim que a pessoa começava nos anos 80. Quando chegava nos 2000, que ela tinha lá seus 35, 40 anos, você percebia que essas pessoas estavam judiadas pela vida, tá? O silicone estava todo mundo alongado. O corpo estava destruído, judiado por conta de toda a situação da vida. Foi isso que eu quis dizer. Eu acho que fizeram muita tempestade num copo de água, de graça, e eu acho também que nós não temos que viver de aparência. Quando alguma coisa negativa acontece com a gente, a gente tem que se ressignificar isso e usar isso de uma forma assim a proteger as outras pessoas para que não caia na mesma armadilha que nós caímos. Eu acho muito bonito isso, tá? Aí ah, tem pessoas que gostam de viver de aparência e ficam ofendidas com essas coisas, né? Porque vivem uma vida de mentira. Deixa eu ver aqui o que mais. Então, Ana, foi isso. Um... Aldery, obrigada pelo apoio, Aldery. Acho que não mandou pergunta. Depois eu vou ver. Converso com o João. É... Bruno Dourado, eu só quero um beijo da Gigi, essa linda, maravilhosa. Manda Beijão, um beijo pro Bruno! Bruno. Uh, Uble, é, Ruble de Souza mandou um apoio também, obrigada. Aí veio uma pergunta. Gigi, o que você achou sobre a visibilidade que o Fantástico trouxe sobre o tema HIV em horário nobre? Você é minha convidada favorita. Beijos. Iron Andrade, beijo, Iron Eu não assisti a reportagem, então não posso falar. Mas o que você acha de. Vamos pôr assim: o que você acha de matérias explicativas sobre HIV? Eu acho que a HIV é uma coisa, assim, que hoje tá totalmente sobre controle, né? Quem se cuida direitinho, fica uhum. com a carga viral lá controladinha, bonitinha, e segue vida normal. Então tá tudo sobre controle, já não tem mais o preconceito do passado. Acho que é uma coisa que passou. E você não acha também que o uso do PrEP é, tem feito as pessoas se protegerem menos em relação a outras ISTs? A PrEP, ela protege só. Do HIV, mas uhum. não protege de outras doenças. É burrice Ao usar PrEP e sair por aí fazendo sexo sem camisinha. Sabe? Eu considero isso burrice. Claro. Eu acho que não é por aí, não. Porque você pode pegar uma hepatite e uma hepatite C é mais difícil de você curar e controlar do que a dona tia, né? Uma e própria aí? sífilis também. A sífilis também, dependendo da situação, se for logo no começo, tudo bem. Mas se a sífilis evoluir, também é difícil. E aí, como que fica? Tá? A PrEP protege só do HIV. Então, esse não é o caminho, não. Perfeito, acho acho, acho ótima essa informação. É, é importante. Bom, então agora a gente vai falar é, sobre. A gente já tinha a falar sobre silicone, né? Aí depois, gente, eu, eu leio mais perguntinhas de vocês. É só mandar cinco reais pelo Pix ou cinco reais pelo Superchat. A gente prefere Pix, mas pode mandar pelo Superchat pode que, o Pix. que que a gente vê do mesmo jeito. Cinco reais. E a pergunta vem para a Gigi, tá bom? Gigi, é, o silicone industrial. Houve um momento dos anos 70, 80, enfim. No, no decorrer da história da mulher trans e travesti, sempre houve o uso do silicone industrial. 70, 80, 90, 2000... Acho que até 2010, depois melhorou um pouquinho, tá? E aí? As é. travestis não tinham informação e não tinham recursos para modelar o corpo, aí usavam silicone. A partir dos anos 80, as cavetinas viram nisso uma forma de ganhar dinheiro. não pegava meninas novas, colocava silicone nelas para modelar o corpo, ficar aqueles escorpão maravilhoso, corpo violão, e jogava nas esquinas de prostituição para ganhar dinheiro, tá? Essas meninas por terem os seus corpos modelados pelo silicone, ficavam devendo pra cafetina. A cafetina cobrava os senhores juros de 100%. Elas eram obrigadas a colocar, era uma imposição, tá? E só que o silicone, quando você coloca silicone no seu corpo, o seu corpo reconhece o silicone como um organismo estranho. Aí começa a isolar e ele começa a combater. Algumas, algumas têm a sorte do corpo aceitar bem esse organismo estranho e não tem problema, mas a maioria tem. E quando o organismo começa a isolar o silicone, ele começa a meio que necrosar. Necrosar seria praticamente quase apodrecer dentro do corpo. É uma infecção que é gerada ali, sabe? Tá? E o silicone fica escuro, bem escuro mesmo, parece uma pele de elefante, imagina uma pele de elefante marrom, fica uhum. bem escuro, sabe? Tá? Fica muito dolorido. Por exemplo, se você der um tapa na náusea de uma travesti que tem silicone, ela vai gritar de dor. Onde tem silicone, fica muito dolorido. Às vezes, fica com infecção até que sai pulso, tá? E como ele fica entranhado dentro dos músculos e da carne, não tem como o médico retirar. É mentira esse negócio de drenar, de tirar. Por exemplo, quando eu coloquei prótese, eu falei para o médico tirar. Ele não tirou. Eu acordei com silicone no peito. Ele colocou a prótese por cima do silicone. E com o tempo o silicone, o organismo começa a isolar e fica placas, fica aquele escaroço isolado, tá? Tem, um, tem umas que fica mais leve, outras que ficam mais fortes. Tem silicone que anda pelo corpo. Eu conheci uma travesti que tinha silicone no saco. No saco? Uhum. Não tem como. Chegou pro lá. saco? Foi pro saco. Ela Mas falou... tipo, saiu da bunda e veio pro saco? Desceu, andou pro saco. Desce pro pé, pro pé o pé, sabe? Agora, pensa como que fica uma travesti sacuda. Não. Não, não ri. Eu não ri, eu não ri. Na verdade, eu tô sorrindo, porque tem essa plateia. Assim, é um risco muito grande. O silicone, assim... Até onde eu sei, não sei se isso procede, é o esse silicone industrial era um óleo que é para limpar motor de avião, se eu não me engano. E a gente colocava aquilo no corpo. Meu Deus. Tá, colocava um câncer dentro do corpo. E, e daí se não, você lembra quando a de que precisou fazer uns buraquinhos para poder buraquinhos, eu fui bem modesta. É que tem gente que fala tirar. que retira. Mas então, daí tirou o quê? Tirou... Aquilo era silicone, aquilo não era silicone industrial, né? Não sei isso dela... Não, ela parece que era outra coisa. PM, não era silicone. alguma coisa isso. assim. Mas ainda assim, ela teve que tirar um pedaço com músculo e tudo. Então, aí, tem gente que fala assim, ah, mas eu tirei. Quando tira, fica aquelas cicatrizes horríveis. E eu ouvi falar, uma cafetina me disse que ela já viu a cicatriz. E quem retira a cicatriz não fecha, não cicatriza. Ai, Aham, uhum. diz que ele é muito feio, muito feio mesmo. Eu já vi caso ah. de óbito, foi tentativa. Óbito. Tem muitas cafetinas que colocavam silicone nas. Porque as cafetinas, todas elas, elas não tinham formação, <laughs> nem para enfermeira, nem auxiliar de enfermagem. Você conheceu o Cido, marido da Thelma? Sim. O Cido, marido da Thelma, ele fazia. colocava silicone na travestis. O Ai, Cido meu era amor. meu cunhado. Ela citou o nome. Cid, não que tem que... problema. Tá. Ele era meu cunhado. Olha só, ele tinha quinta série. O que, que ele entendia de anatomia? O que, que ele hum. entendia de saúde? Entendi. Tá? E ele colocava. Ele fazia corpos belíssimos. Belíssimos. Choveu lá em Hortolândia, hoje? Choveu. Ah, tá. Mas assim, pensa Podia. no risco que se corria. Pega uma veia, pega um vaso. Pega alguma coisa errada dentro do organismo, é a Deus. E várias das cafetinas que bombavam quando tinha esse problema de pegar alguma coisa errada e dar algum problema com a filhinha que estava sendo ali bombada, ela sumia com o corpo. Sumia Se com morria, corpo. ela sumia. sumia Você viu história assim? Várias. Inúmeras. Mas sumia pra onde? Ah, eu não sei, nem, Eu não sei, né? Não vou perguntar. <laughs> pra ela que eu levo um tiro. <laughs> Oi, tudo bem? Me conta, onde você oh, escondeu? Onde você escondeu? Onde você escondeu aquele corpinho? Né? Menina, chocada. Sério? Eu lembro numa história, lembra da Double? Lembro. Então, na, mais pra cima da Double. Hoje a Double é só um terreno, né? Só um terreno. Aliás, aquela área todinha ali era uma área de glamour na década era. de 80 e 90, uma área bonita, uma bonito. área nobre. Morava gente da classe média alta. Uhum. Agora você passa lá, toda aquela área, até o bosque lá embaixo, a casa de saúde. Parece Gotham City. Mas Isso. aquele prédio bonito que tá do lado dele tá bem bonito aquele prédio. Só ele, mais nada. Tá. O resto parece Gotham City, uma coisa escura, sombria, tudo pichado. Nossa, hum. aquela área morreu. A Morais Salles, tinha um loja shopping, tinha um monte de padaria, tinha um monte de coisa. Verdade. Tudo fechado. Campinas dó, tá né? triste, dá dó. Tá. Lembra que tinha Double? Lembra. Aí quando você subia para aquele hotel, que não sei se aquele hotel ainda existe. Ainda na ban, você atravessava a rua onde é o Mercury agora. Aí você mandava mais um pouquinho. Ali na esquina moravam umas, umas meninas. Eu lembro que eu estava na Double, a falecida Tamires, que Deus a tenha, chegou lá na boate, que ela, ela ficou lá um tempo, ela falou assim: Ah, fulana morreu. E a gente está com medo porque as meninas querem arrancar a prótese dela. Credo. Eu não sei se isso era verdade ou se não, ela falou eu zoando. acho que é mentira, falou zoando. Queriam tirar a prótese dela. Que ela tava... Eu falei, gente! Não, isso aí falou zoando, era zoeira. Não falou, tá, não, não. Não sei o Não acontecia, não. Aí eu queria saber disso, mas. Não, enfim. isso daí não. Então não tem como tirar, tirar. Se alguém chegar e falar que tirou. Se alguém chegar e falar que tirou, tirou um pedaço de carne ali junto e de músculo. Uhum. E não ficou bom, com certeza. Ficou sequela muito grande. Já que a gente está falando de silicone das, da, das problemáticas, o que você encara como era antes e como é agora? As meninas trans hoje têm mais facilitações em alguns aspectos? Em questão de beleza? Em tudo. Desde tem, viver, estudar, como tem, a gente está falando de escola. Tem. É, em questão de beleza, por exemplo. Antigamente, toda casa que você ia, você via ali as meninas trans, todas as trans, com um espelhinho e uma pinça. É, é sério. Tirando o famigerado chuchu. É, o famigerado chuchu. Chuchu porque cresce demais, tirando os pelinhos do rosto na pinça. Todas. Hoje faz laser. Faz laser no corpo todo. Fica lisinha, maravilhosa, tá? Hormônio. Hoje nós temos endocrinologista que nos atende. Que fica mais fácil tomar os nossos hormônios bonitinho e ficar ali com uma aparência legal. Silicone. Hoje não precisa mais de silicone hoje procura também endocrinologista e procura uma academia e malha a gente tem tantas na internet aí maravilhosas lindas que maluco, que tem corpos estupendos não é sim sabe então nesse aspecto de beleza melhorou muito facilitou muito ficou facilitou bastante sem contar que nós temos muita informação porque hoje nós temos internet na internet você pesquisa tudo sobre qualquer coisa então fica muito fácil você conseguir Informação como melhorar a aparência sem prejudicar a saúde. Agora, preconceito não, né? A gente tá no retrocesso, você não acha? Eu acho. Eu acho que na questão do preconceito, nós tínhamos melhorado, mas agora que essa briga tremenda de direita e de esquerda, que é uma palhaçada, nós estamos regredindo. E se nós não tomarmos cuidado, nós podemos perder tudo o que já adquirimos de direito e de respeito. Como você acha que nós devíamos, deveríamos fazer para não perdermos? Eu percebo que os grupos se unem e se fortalecem através do poder do voto, se fortalecem politicamente. Eu acredito que se a nossa comunidade se fosse mais unida e através do voto, porque voto é moeda de troca para nós conseguirmos direito, tá? para nós conseguirmos. É, conquistas políticas a moeda de troca é o voto então nós temos que formar grande comunidade que tem um poder de voto concentrado para escolher tal grupo que nos apoie e através de votar nesse grupo e eleger esse grupo esse grupo batalhar por nós e por nossos direitos tá só que a nossa comunidade politicamente é bastante como que eu vou falar não seria ignorante não alheia não está nem aí para política e é importante a nossa comunidade se interessar pela política porque é só através da política que a nossa comunidade vai conseguir se estabelecer como pessoa na sociedade não tem outro caminho você acha que existe uma eu quero usar uma palavra fofa mas assim existe um atrito entre comunidade T comunidade G comunidade L entre assim, nos anos 80, eu me lembro que as gays, elas iam lá no Estação Benedito e as travestis batiam nas gays. As gays não podiam ir lá. O travesti não andava com gay. Dos anos 90 para frente, todo gay tinha uma amiga travesti. eu sinto que agora tá tendo rivalidade de novo. Eu percebo trans falando mal dos gays, gays falando mal de trans, e eu não acho isso legal. Eu tenho um monte de amigo meio gay, eu me dou super bem com eles. Eu acho que a nossa comunidade toda, a comunidade LGBTQIAPN+, tem que ser extremamente unida. É a nossa união que vai fazer a força e que dentro dessa comunidade nós somos todos iguais, nós somos todos irmãos, nós passamos pelas mesmas dificuldades, pelo mesmo preconceito, o mesmo processo de rejeição, de ridicularização, as mesmas dificuldades. Então nós não podemos Ficar uma pessoa tentando ser melhor que a outra, ficar os tentando, ficar achando que é o bambambam bam, bam da coisa. Nós temos que dar as mãos e caminhar juntos. Sim, eu concordo com você. Eu entendo que tem uma, uma briga de egos muito grande. É, ainda dentro do nosso meio. É, não passando pano para a briga dos anos 90 em relação a, a São Benedito, mas é que também existia um lance de que muitos meninos gays iam lá na praça para fazer o vício, né? E aí eliminava o trabalho da, da, da menina naquele, naquela questão. E eu acho que é por isso que elas se sentiam afrontadas, né? Não, tinha os meninos. Que se vestiam de menina e que ela lá fazer vício. Uhum. Tinha, tinha isso. Mas tinha os meninos que iam lá de meninos mesmo e ainda assim apanhavam. Eu mesma, quando eu frequentava ali a Dobo Face, eu tirei muito gay de lá do meio porque ia levar uma surra. Ao ia lá, pegava, <laughs> não, não vai bater nele. Ao levava até, escoltava até uhum. um determinado ponto, eu, daqui você vai embora. Vaza, porque depois elas vão pegar é. você. O... Agora, eu acho que tem muito isso do ego. Eu acho que existe essa coisa assim principalmente de quem se padroniza, né? Por exemplo, ah, eu sou, eu sou um gay padrão, eu só ando com gays padrões, eu sou uma trans padrão, eu só ando com trans padrões. É, esculacham os gays pintosas, esculacham as trans não passáveis. E eu acho que essa essa briga de ego de aceitação, principalmente é por pet de madame. Eu vou usar esse termo porque assim, às vezes fala assim, ah, para eu ser aceita na alta sociedade eu tenho que ser padrão e eu não posso andar com a gigi porque chama muita atenção, não posso andar com fulana porque não é passável. Então eu acho que tem essa briga de egos também da vaidade. Eu, eu Isso daí que é uma acha. maturidade emocional e uma desinteligência. Sim, A pessoa que se comporta dessa forma, ela tá mostrando o quanto ela é vazia por dentro, o quanto hum. ela não entende nada da vida o quanto ela não sabe nada da vida. Enquanto ela for ali pet de madame, ela vai ser ali bem tratadinha. Por quê? Porque ela é submissa, tá? Porque ela atende aos interesses da madame. O dia que ela não atender mais ela vai calçar três sapatos, dois no pé e um na bunda. <laughs> Eu quero só isso pra vida. Chegou perguntinhas aqui, eu já vou aproveitar para não acumular. Gente, não esqueçam, pode mandar perguntas a 5 reais pelo superchat ou pelo Pix. Supostos babados, maravilhosas. Gigi, um beijo, supostos babados. Lucas, pode se, es se espalhar pelo corpo, inclusive nos pés. Aí Exato, só tá afirmando, Lucas, falando perfeita. em relação ao silicone. Exatamente. Edilene Nery, eu queria dizer que as mulheres que trabalham nas ruas supostamente ficam acabadas. Ah, ela só tá frisando. <laughs> Edilene, a gente falou, volta é depois um É uma vida pouquinho. que judia, que castiga, porque tem ali muitos vícios, muita noitada, a pessoa não dorme direito. Ó, bebe, em geral fuma. Às vezes usa droga, às dependendo. Às vezes usa droga. Não tem uma vida regrada, não se alimenta de forma saudável, porque come muita porcaria, tá? Não dorme. Sabe, sono é muito importante pra você manter saúde, pra você se renovar, pra você manter a beleza, pra você manter o seu corpo em equilíbrio, sabe? Essa vida desregrada, sabe? Porque o corpo é uma máquina que se desgasta. E quando se desgastar, você vai estar tá velha e acabada. Não é? Alex mandou apoio, obrigada, Alex. Se não fez pergunta. Edilene reforça. A Gigi está mais bonita. Olha. Gigi, amor. Gigi, tá vendo? A Gigi não se acaba. Evair Josina, Gigi é uma, uma seriadora. ela tem o dom da palavra. Eu concordo. Um dos elogios que você recebeu muito da outra vez que você veio aqui é o quanto você fala bem. Por isso que a gente perguntou sobre fazer curso, alguma coisa, porque você não, tem uma dicção não fiz ótima. Curso. Na verdade, assim, eu sou muito fã de jornal, por exemplo. Uhum. É, Renata Vasconcelos, uhum. assim, sabe? Então, como chama aquela do cabelo curtinho? Chiquérrima, que tá no Globo. Sandra a rep... Sandra Hemberg. Ah, eu fico reparando o jeito que ela fala E elas falam super bem. E eu tenho facilidade de falar, porque eu lia quando eu era adolescente mesmo. Depois que eu comecei a trabalhar muito, depois dos 20 anos, não tive mais tempo de ler. Agora eu pego um livro e eu durmo em cima dele. <laughs> Eu tô com o livro lá para agora é só também. celular, meu Deus, socorro. Viu? E já que a gente falou de drogas e acabadas, fala pra mim sobre drogas. Você falou de uma droga chamada Dum Dum. Ah, me conta. Eu quero na... saber a primeira história da droga no meio trans ou fora dele, que fosse como você quiser perguntar, falar. É... E dessa droga que você falou, Dum, Dum que era praticamente o espinafre do papai. Espinafre? É você que falou. Alguém era falou hoje? Acho que foi o, foi o Heveling que falou hoje para mim. Foi o espinafre das trans era o nossa, ele sabe também. Não, é... é que eu comentei que deu força, né? É, da força ele É isso. assim, é, na década de 80, eu não vi elas usar cocaína, nunca vi. Eu tinha 13 anos também, né? Via muito poucas usar maconha, muito poucas. A maioria não se misturava com elas. Mas eu via que elas... Ó, tinha algumas delas que usavam um comprimido chamado dundum. Era um comprimido grande, parecia uma bala. E ele era assim, vermelho e laranja. Elas traziam embrulhado num guardanapo. Eu acho que elas pegavam de algum hospital, alguém vendia para elas. Pelo jeito era usado em hospital. Mais tarde eu fui investigar, me falaram que era artânio. Meu Deus. Aí eu lembro que quando elas traziam essa droga, quando eu estava lá, elas falavam assim para mim: Gigi. Vai ali na padaria e busca pinga pra gente. Me dava o dinheiro e depois me deixava com o troco ainda, né? Porque eu era uma Olha. criança me tratava muito bem. <laughs> Aí eu ia lá e buscava pinga, uma garrafa de pinga e copo descartável. Aí eu vi elas usando. Elas colocavam. Era um pouquinho assim de pinga. Não podia colocar mais que isso, porque eu vi que uma vez uma delas colocou meio copo. A Alcione, que era uma das chifonas lá, vamos falar assim. Ela veio e virou o copo. Não, se você colocar tudo isso, você vai passar mal. Não pode, é só isso aqui. E colocou a quantidade certa. Aí elas tomavam essa bala e essa quantidade de pinga. E elas ficavam muito assim, meio que ligadas, agressivas e forte, muito forte. Teve uma vez, eu não tava lá, eu não vi, eu soube, que teve. Três ou quatro delas, Alcione Ana Paula. Não, mais. Alcione Ana Paula Chica, Leandra e mais uma. Elas viraram um camburão. Meu Deus. Elas tombaram um camburão. E é por isso onde tava. Não sei como foi a situação. Eu sei que eles brigaram feio, elas começaram a se cortar. Aí eles ameaçaram ir pra cima delas. Aí eu sei que a Alcione foi pra tentar virar. Aí veio as outras já e pum! Virou camburão. <laughs> Também teve uma outra vez. Olha, Marcia P. Vez, Johnson, versão brasileira. É, teve uma outra vez que eles pegaram umas travestis, colocaram dentro de um camburão, ali perto da Moraes Salles. Era umas veraneio, que tinha Eu uma grade, uma repartição Aham. atrás. Sabe o carrinho gente... de... De defunto. É, de uma repartição ali atrás, elas ficavam é. presas, como se fosse um chiqueirinho é. ali. É. Aí deixaram elas, ele foram buscar uma que escapou. Foi todo mundo. <laughs> Tinha uma que chamava Leandra. Essa Leandra também era muito forte. Não sei se ela usou essa droga, não sei como que foi. A Leandra estourou a porta. O, Gente, a portinha. Estourou no pé. Pela onda, sério. Aí eu vi todas correndo assim, né? Eu tava na porta da escola, já era 10 mil e ia sair. Aí eu perguntei, o que aconteceu? Ai, ah, a polícia prendeu a gente ali ali antes de tudo a porta, a gente tá fugindo. Eu fui e entrei pra escola de novo. Falei, eu não vou sair lá fora. Eu vou estudar. <laughs> eu fiquei esperando até o último aluno embora. Eu falei, agora eu vou embora. Gente, Sério. que babado! Elas ficavam muito. Porque tem certas drogas que dizem que deixa a pessoa extremamente forte, né? Uhum. Extremamente louca. E elas ficavam exatamente assim. Eram poucas que usavam, tá? Eram umas seis, sete que usavam. Máximo. Mas elas usavam. E como que conseguia essa droga, gente? Não sei. Vinha embrulhado num guardanapo, então. Nunca perguntei. Mas dizem que era artânio. Parece você que hoje. Eu nunca ouvi falar. A hora que você comentou, já ouviu falar? Não. Eu nunca ouvi falar dessa, dessa droga. Aí depois, na década de 90, aí veio cocaína, veio muita maconha. E hoje elas estão no crack, tem essa K9. Hoje tem de tudo, né? Tem de tudo. Não tinha travesti. Eu lembro da primeira vez que eu vi travesti mendiga. Fui lá em São Paulo. Eu fui lá em São Paulo, na casa da minha prima. E a minha prima falou assim: Gigi, tem uma travesti aqui na rua. Você acredita? Aí todo mundo tava espantada, porque ela tava na rua. Aí a gente passou debaixo de um viaduto e viu ela. Todo mundo ficou assim, surpresa. Porque normalmente a gente tá misturada no glamour, né? travesti a... ganhava bem naquela é. época. Colocava uma travesti na esquina, ela ganhava dinheiro. Não era necessário ir pra rua. Por que, que eu não ganhei dinheiro nessa época? Por... <laughs> Não, mas é verdade elas ganhavam bastante dinheiro tá e a primeira vez que eu vi foi em São Paulo hoje eu vejo outra vez na rua fico chocada é muito triste eu ver acho. uma trans na rua passando necessidade em situação de vulnerabilidade porque se nós corremos risco imagine ela que tá na rua uhum. uma vez eu lembro que eu passei ali na catedral e eu vi a Suzy socorrendo uma trans que apanhou que tinha sido agredida eu fiquei em choque a Suzy que veio aqui. A Suzy que veio aqui, uhum. tá? Eu vi ela socorrendo uma trans que apanhou lá, que tava toda ensanguentada, Deus tá? Deus. Falei, meu Deus, é muito triste, muito triste ver alguém na rua. Você fica imaginando toda a vulnerabilidade da madrugada, toda a exposição a vários tipos de risco, né? De levar um tiro, de apanhar, de ser escorraçada, de passar fome. É triste para todo mundo, mas quando a gente vê alguém que é igual a nós, é pior ainda. É. A primeira vez que eu vi uma foi pedindo no semáforo. E, detalhe, eu conhecia e já tinha morado comigo. Eu fiquei muito mal, muito Sim, mal. Cara. Eu vi que era uma menina, aí eu falei assim, ah nossa, a gente se mexe, né? Eu falei assim, não, eu vou fazer alguma coisa. Na hora eu peguei assim, a hora que foi se aproximando, eu vi que era uma conhecida, eu fiquei muito mal. Há muitas que acontecem isso, é por conta da depressão, por conta de doenças... Neurológicas, sabe, que acabam nessa situação. Oh, e muitas essas doenças neurológicas são potencializadas por conta das drogas. Porque a droga, ela é um retrocesso, ela é um engano, ela é uma idiotice. A única pessoa que ganha com a droga é o traficante mais ninguém. Sabe? Porque toda a pessoa. A gente falou dos acabadas Toda pessoa que usa droga, ela é autodestrutiva, ela está se destruindo. Ela está perdendo a beleza, está perdendo a saúde, está perdendo o cérebro, está perdendo o sentido, está perdendo a razão, está perdendo tudo. Com a droga, a pessoa só perde. E, às vezes, não tem como você ajudar, porque dizem que a droga é prazerosa. E o drogado, ele não quer sair da droga. Então, o que a gente pode fazer? ora e lamentar. É difícil cobra-se muito políticas públicas para resolver essa questão da droga, mas resolver como? sabe o, o, A pessoa que se droga, ela tem que ter consciência de que ela está se atirando no fundo do poço e ela tem que sair disso. Conheço pouquíssimas pessoas que conseguiram, mas é um em cem, um em cada cem. A gente vê pessoas, por exemplo, como Whitney Houston, tem aquela... Outra é. Como que falei N. House. Isso. Olha como ela. Pesquisa na internet o quanto ela era bonita, como ela acabou. A ah, Whitney, que voz maravilhosa. Que mulher poderosa. Olha como acabou. Droga. Sabe? Eu considero a droga burrice. Entrou na droga, é autodestrutiva. Vai, de fato, ficar acabada. E, e é muito doido, porque hoje a gente tem tanta informação, né? Porque, por exemplo, se você volta lá nessa dundum, na, na, na droga, você fala, pô, naquela época ainda não tinha tanta informação. Mas hoje, o que mais tem é informação. Hoje a gente já passou anos vendo o que acontece com a pessoa que se droga, e ainda assim alguém vai e entra no movimento de. Mas droga. a dundum, eu percebia que elas usavam não porque elas queriam se sentir bem. Elas queriam, de fato, ficar agressivas e ter força para se defender de alguma coisa. Entendi. Eu percebia é que uma era a finalidade, não era bem-estar. Eu percebia que a finalidade era realmente ficar forte para aprontar, ficar louca para aprontar, para não ter medo de nada. A finalidade era outra, diferente de, de hoje, que as pessoas buscam usar droga por prazer. Você já usou? Nunca, nem provei. Olha, também não. É, deixa eu aproveitar aqui antes que acumule novamente. Vamos ver aqui. É, Zé Pereira, obrigada, Zé Pereira, pelo apoio. Não mandou pergunta. Virgílio também, Kotoski. Obrigada, Virgílio. É, Gigi, queremos saber sua visão sobre o tema destransição, Ayran Andrade. É porque quando você veio da outra vez ainda não, não tinha essa pauta da teve aquela menina que se destransicionou e agora é um menino. O que que você acha? Tem pessoas que destransiciona porque não suporta a pressão da ridicularização que a sociedade faz com a gente. Tá? Tem pessoa que não suporta ficar sendo escrachada todos os dias por conta de ser trans. Aí, para ser aceita, destransiciona, passa a viver como gay. Tem também outras pessoas que, de repente, podem descobrir: eu acho que eu não sou trans. Eu me descobri que eu sou uma pessoa cis. Eu acho que eu me enganei. Aí, destransiciona. Tá? Cada um tem o seu motivo, então assim, não dá para a gente julgar, condenar ou falar, mas a gente percebe que as pessoas que destransicionam porque cedem à pressão ou da sociedade, ou da igreja, ou da família, elas ficam extremamente frustradas e com o tempo, ou elas voltam a se assumir trans, ou então elas acabam depressivas e suicidas. Uau. Uhum forte isso, né? Mas é a realidade. Mas você falou, você falou que eu acredito também. Ou nunca foi trans, ou passou por esse Porque processo. Porque da mesma de... forma que um cis de repente descobre, gente, eu não sou um homem hétero, um homem cis. Eu sou gay. Eu tô sentindo atração por um outro homem, eu tô me envolvendo com outro homem, eu sou apaixonado por outro homem, eu descobri que eu sou gay. De repente, uma pessoa passa a vida inteira achando que ela é mulher e de repente em determinado momento ela olha pro espelho e fala gente eu não me reconheço nesse corpo eu acho que eu sou um menino a minha alma é de homem eu sou um homem aí vira um homem trans tá? o contrário também pode acontecer de repente uma pessoa na adolescência se enganou achou que era trans aí lá na frente ela amadurece emocionalmente e se descobre cis por que não então não Sim. dá para julgar. Cada um tem um motivo, cada um tem o um porquê, cada um tem um caminho, uma estrada, e cabe a gente respeitar. Se a pessoa tá fazendo isso por pressão de igreja, de sociedade, de família, ela vai pagar um preço muito caro por isso. É melhor enfrentar todos esses problemas e ficar como trans. Agora, se ela realmente descobriu que esse não é o caminho, aí ela vai ser feliz. Claro. E, e como você diz, cabe a gente a respeitar, né? É. Fio Félix se tornou membro Queen Cats Fãs. Obrigada, Fio. Fio Félix, obrigada. Virgílio, Gigi, amo ouvir você. Paula, amo o seu trabalho. Vocês duas são maravilhosas, assistindo vocês direto do Canadá. Olha Nossa, que, que chique. chique, nós somos internacionais. Que por falar ó. nisso, eu fiquei sabendo que aí no Canadá a droga foi legalizada e que eles estão sé com sérios problemas no Canadá por conta de droga eu também. E uma matéria do Canadá Aham. também, que o povo tá na rua assim, babadeiro, né? Tem, eu, tem até um casal que eu sigo de lá da internet que eles estão querendo vir pra cá por conta da situação. Porque o Canadá, apesar de ser grande, Virgílio, de repente, pode falar melhor pra gente. Apesar de ser gigantesco, um dos, mai dos maiores países que tem, a parte habitada é pequena. Pequena assim. Né? Não é tudo aquilo. E deu umas belezinhas. Mas independente de qualquer coisa, eu considero droga decadência. Droga em qualquer país do mundo. Em qualquer país do mundo, qualquer situação. olha a nossa Cracolândia, o que é aquilo? Onde aquilo vai parar? Não, gente… É a K-9. Tá pior que o filme… O trailer do Michael Jackson, ficava todo mundo zumbi. Tá pior! A gente podia rir, não sei. Ó, vou fazer o quê? Amiga, tá deu algo de puro. Você vai estar tá andando na rua, uma hora alguém te morde e você vira um zumbi. Não, mas tem várias pessoas que são agredidas por esse povo da Cracolândia, que eles ficam na ânsia de usar droga e eles não têm dinheiro e não têm recurso. Aí eles começam a agredir as pessoas. Porque a pessoa, quando tá num nível de droga muito elevado, ela vende até a mãe para consumir droga. Verdade. Sabe? Ela estorque a família, ela estorque todo mundo. Verdade. Sabe, exatamente. ela não enxerga nada mais ninguém, ela, só enxerga a droga. Isso é um problema muito sério. Seríssimo. E outra co... Porque a pessoa, a pessoa que usa a droga, ela não tá destruindo só ela. É isso que eu ela falar. tá destruindo ela e todos aqueles que estão em volta dela e que gostam dela. E até quem não gosta. Porque e às vezes é um não vizinho gosta. lá que nem Aham. gosta, ele vai lá e rouba alguma coisa, ou maltrata, ou sei lá o quê. É horrível. Agatha Sofia, Paula e Gigi, comunicadoras natas. Eita nós! Azul, querida. Nicole Helena é, mandou o apoio, mas não, não fez pergunta. Uh, chegou mais uma aqui por último que o João mandou agora para mim. Deixe-me ver. Pera aí, ah, eu pulei alguma que eu não vi. Deixa eu ver. Uh, da Agatha já li. Ah, tá. É, Nicole que mandou um apoio muito obrigada Nicole Helena muito obrigada mesmo por esse apoio Pavese Alex perguntou Pavese quais as maiores futilidades no mundo LGBT as maiores futilidades que você acha e, e posso falar um negócio que, que nem faz pode, faz parte pode. não é só LGBT não que é uma coisa que tá me incomodando <laughs> muito ultimamente gente para com esse vape vape esse negócio que fuma o, o cigarro eletrônico é você fuma isso? Não, tá. você fuma. Tá. Eu só levo gente... O fumo. É. <laughs> gente, para de usar essa merda! Isso é nocivo, sim, é nocivo para vocês, pra gente estar tá perto. Agora querem fumar em ambiente fechado. Não, não fuma isso, não. É horrível. Eu tinha. Eu lembro meu afilhado, uma vez que começou a fumar aquele na Narguilhe. Narguil... Eu falo, gente, fumaça é fumaça. Fumaça é fumaça. Se é de cigarro, se é de maconha. Não, não tô aqui. É fumaça, gente, é fumaça. Eu não fuma essa bosta. E se vai fumar essa merda, fume em outro lugar, não fuma perto da gente. Eu acho horrível aquilo. Eu entro numa angústia com aquilo lá. Mas enfim, fala aí o que você acha que é fútil. Ai, nunca parei pra pensar nisso. É. Não Eu acho que é coisa de marca excessiva. Eu tenho um amigo meu que é feio pra caralho, é. mas ele usa uma camisa de marca. Eu falo, pra quê? Ah, mas tem marca que é tão legal, a gente comprou uma tá de uma tá... marca. Mas tá certo, eu falo assim, <laughs> ai, ah, eu só uso de marca, mas tá feio, Não, não amor. só de marca não, né, mas é legal. Tô falando, eu... é, não é, você, mas tô falando meu amigo. Verdade. Tá, sabe, sei lá, ai, eu tô com uma roupa da, paguei oito mil dólares. A pessoa tá feia, fala... eu, eu, eu sempre penso na Gisele. A Gisele vai dar entrevista, ela tá com uma calça jeans básica e uma camisetinha branca. Belíssima. Bom, vamos lá, então. Tá. Eu acho que futilidade é mais ou menos assim: você andar de um carro de 100 mil, 100% financiado. <laughs> você tentar ser <laughs> aquilo que você não é. Futilidade é, é isso. Aí a gente vê essas monas que vem assim, toda na roupa de marca, como você falou, e você sabe que o salário não é aquelas coisas. O iPhone Faz, todo momento. faz viagem assim. Maravilhosas pra Europa e você sabe que não tem uma casa própria, sabe? Ah, mas eu vou viajar e eu não tenho casa própria, amiga. Eu preciso, ver, eu preciso ver minha mãe, que tá em Foz do Iguaçu. É o Foz do Iguaçu, não é Europa, sabe? Você não tá ostentando. Entendi. Então, futilidade é ostentar, é mostrar uma vida de mentira, uma vida que não existe, mostrar aquilo que você não é. é. Eu acho que nós estamos sempre em construção, nós temos que... Conquistar aos poucos as nossas coisas. E quem pode viajar pra Europa, tudo bem. Tudo que viaja normal, sabe? Mas às vezes você vê que pessoas que não têm condições e que vendem o rim, tá? para fazer uma viagem dessa, só pra estampar lá nas redes sociais que tá bem na fita. Eu acho que futilidade é isso. É. Você tentar ser aquilo que você não é. É isso, falou tudo. Mas você acha que isso é muito no nosso segmento LGBT? Tem demais. É, né? Demais, demais, demais. Tanto é que as acabadas ficaram com raiva, porque disseram que não estão acabadas e a gente sabe que. Ai, gente, Vamos foi mudar. ela que falou. Foi ela. Foi ela que falou. Eu Mas só, continua. Eu só sou interlocutor. Foi ela. Foi ela que falou. José Augusto! Obrigada pelo apoio, José. Maravilhoso. Muito obrigada, viu, gente? Gente, vou falar uma coisa pra vocês. A Gigi vai me ajudar a confirmar isso agora. O quê? Ah, tem mais uma coisinha aqui. Deixa eu só ver, mas esse daí me ajuda a confirmar isso. É... Luciano Bertanha. Ótimo podcast. Eu adoro a Gigi. Você tem muito fã aqui no obrigada, meu canal, eu sabia? Gente, vocês são maravilhosos. Muita gente ficava atrás da Gigi. Se eu vou falar alguma Gigi... coisa, eu aceito crítica, tá? Pode ir lá e comentar mais discretamente, tá? <laughs> Beijo o pau, não. porque é nesse pau que eu gosto, não. A Gigi, outra vez, veio. Aí, falaram assim, a Gigi, de novo. Eu falei, nunca mais, amor. Ela pisa aqui. eu não que... Mas eu, eu não quero ver Gigi nem pintada de ouro aqui. Mas ela veio de laranja, amor. Você viu? Oh... a bonitinha. Tô de laranja. Tá, tá linda. Eu tô toda cítrica hoje. Tá toda cítrica. Toda cítrica. Então, é... vendo o pessoal apoiando e participando muito do canal, eu fico muito feliz, porque... Você concorda que a gente que gosta de trabalhar com comunicação, com arte, é, não é fácil fazer. Eu acredito que para você lá, por mais que você tenha alguém que cuida lá para você, ainda assim, não é fácil você administrar um, uma entrevista. Você tem que estar tá bem, você tem que estar tá arrumada. Essas coisas parece que não, mas aí dinheiro, você tem que se locomover até o local. No meu caso eu ainda pago pelo estúdio, ou no seu caso não, graças a Deus, você mora aqui pertinho, mas se você morasse em São Paulo, eu ia ter que arrumar um jeito de você vir para cá, um transfer. E tudo isso vai de jeito. Então, Quando você vê as pessoas apoiando o seu trabalho, isso é muito, muito gratificante. Esses canais de comunicação e o fato de nós termos pessoas trans, tá? nesses espaços, nós estamos travestilizando a sociedade. Tem uma doutora do grupo ANTRA, que é a Associação Nacional de Travestis e Transsexuais do Brasil, que eu acho que toda trans, que não é fútil, tem que seguir. É necessário. tá É uma margem. <laughs> é Gente, é muito importante. Gente, é muito acho... importante pra gente. Eu diria, porque eu é me a sigo... nossa vida. Mas é é informação, é segurança, oh. é importante. Tá? A Associação Nacional de Travestis e Transsexuais do Brasil briga tanto por nós. Então, nós temos que seguir essas páginas. Nós temos que aprender com elas. Lá tem a Bruna Benevides, lá tem a. Keila Simpson, que é uma doutora, e uma coisa que ela fala é que nós temos que travestilizar a sociedade. Nós temos que ocupar espaços onde não esperam. Travesti não pode ser vista só nos pontos de prostituição e nas casas noturnas, nos momentos de show, nos palcos. Travesti tem que ser vista na feira, no mercado, na escola. Na padaria. Na padaria. Entendeu? De na rua, fazendo caminhada com o cachorrinho, todos os lugares, tá? Até. A sociedade tem que enxergar em nós pessoas normais, assim como elas, porque todo mundo é normal. Ser diferente é normal. Somos diferentes, somos exclusivos, todos nós. Cada um tem uma forma de ser e de existir nesse mundo. E todas as formas de ser e de existir têm que ser respeitadas, tá? E eu acho importante, então, que canais como o seu e outros canais que nós temos. Como o seu. Também. O meu já é uma página de rádio, é um pouco diferente. Mas é um local. Sim. Mas o seu é mais importante porque você é que é autônoma. Como você mesma disse, lá eu não gasto. Lá eu levo pessoas, mas é diferente. Totalmente diferente do seu. Porque você abriga a empreitada que você faz para estar aqui. O quanto você sofre, você busca, você gasta. Pra mim lá é tudo mais fácil. sabe? Então o seu tem que ser muito mais valorizado que o meu mas é importante sim que nós duas ocupemos esses espaços e que as pessoas valorizem todo o canal de comunicação onde tem uma pessoa transpassando informação, tá? Porque nós nos reconhecemos através dessas pessoas. Tô muita gente que você traz aqui, eu tenho certeza que tem gente que se reconhece, que aprende e que evolui através dessas pessoas, sabe? Então assim nós temos que valorizar, que apoiar, que respeitar. Que seguir hum. esses canais precisam de apoio de seguidores, muito, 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 muito. Verdade, Sabe? por exemplo, aquele menino que você trouxe aqui do Bi Ele é fantástico, o Márcio, o Rolinho, exato. William. Cada podcast dele é uma verdadeira aula sobre o nosso mundo. Tá. Hum. Tem outra que eu sigo esqueci o nome. E sobre o nosso mundo na questão de idade, inclusive. Exatamente. Né? Porque ele fala ele da as pessoas tá... acima do 40 anos. Aí entender. ele fala de saúde, de política, do contexto social, de sociologia, ele fala de um monte de coisa. Hum. Tem aquela outra, Tem Pedro Drag. Fantástico, divino. Tem uma menina também morena, esqueci o nome dela. Morena eu esqueci o nome dela, uma que fala bem difícil. tem um podcast de mais de duas horas. Eu esqueci o nome dela, fala muito bem também. Tem vários canais que a gente tem que seguir porque é informação para gente, sabe? Informação é cultura. Para nós, pessoas trans, uma das formas da gente lidar e se defender do preconceito é tendo conhecimento e educação. E esses canais nos trazem isso conhecimento e educação. E já que você falou sobre educação e pessoas trans, você lembra da Janaína Lima? Sim. A Janaína, ela passou pela prostituição. Isso eu tô falando, apesar dela de já ter falecido, ela já deu entrevista no meu canal e ela fala sobre isso. Inclusive quem é membro do canal consegue ver essas são três entrevistas dela lá maravilhosa. A Janaína, ela se formou em pedagogia. Pedagogia, mas ela infelizmente não conseguiu exercer a profissão. É, como, como professor e pedagoga em, por um tempo e ela terminou faleceu com parada cardíaca, né? Mas tudo isso talvez é, é, veio do fato dela tá não não poder exercer a profissão dela. Ela estava numa situação não legal e hoje tem até um hospital com o nome dela, né? Um, um hospital não um centro de cuidados com pessoas trans. Mas aí entra numa discussão assim, é a gente faz nossa parte. Porque eu vejo, eu lembro que muita gente fala assim, ah, vai estudar. Muita gente fala para as meninas trans assim: ah, está se prostituindo, vai estudar para conseguir. As pessoas acham que a meritocracia funciona dessa forma. Mesmo uma trans com estudo, muitas vezes lhe falta oportunidade no mercado de trabalho, foi o caso da Jana. E, e aí, o que você me diz sobre a morte da pessoa trans? Né? Sobre morrer, sobre nós não existirmos mais é, nessa vida? É assim, ó. O caso da Janaína, eu conheci ela. Ela, ela morava na casa da Carla, a Carla da cafetina. Sim, tá. Eu não sei se a Carla que eu tô falando sim que morava é, na casa da Carla. Morava, cara Cafetina. Eu conheci ela lá, ela não estudava ainda, ela era casada na época. Depois ela se envolveu num grupo. Eu não lembro o nome de um grupo de Campinas. Ah, do Identidade. Isso. Uhum. E através desse grupo que ela começou a se conscientizar da necessidade de estudar, de buscar conhecimento. Eu já vi palestra dela. Sim. Ela fez uma palestra maravilhosa, que eu fiquei impressionada com a palestra. tá Ela arrasou arrasou mesmo, inclusive no dia a Bárbara também estava, que é psicóloga, que é um grupo daqui de Campinas também que chama Bárbara Menezes, que é maravilhoso e que defende nós pessoas trans, que nós também temos que apoiar. E depois a Janaína seguiu esse percurso aí de se politizar, entrar nesses meios, nessas ONGs, só que ela não foi valorizada como de... Deveria ter sido valorizada. Verdade. Tá? Conheço muitas travestis que conseguem dar aula, que são empoderadas, que conseguem ocupar esses espaços. Ela, eu não sei por que ela não conseguiu. Porque ela tinha passabilidade, tinha educação e tinha inteligência. Mas eu falo de educação e de cultura por quê? Porque, mesmo quando você tá numa situação difícil, é diferente você enfrentar uma situação difícil, você tendo quinta série, do que você enfrentar uma situação difícil, você tendo uma faculdade. Você tem uma outra visão da dificuldade, você vê outras oportunidades, o seu mundo se abre abre um leque de oportunidades ali para você resolver aquele problema e aquela situação. Então, conhecimento sempre é empoderamento. É importante, sim, principalmente para nós, pessoas em situações de vulnerabilidade, tá? Quanto à morte, tem pessoas trans que morreram, que foram esquecidas. Tem aquelas que as cafetinas colocaram silicone, que morreram e que sumiram e que ninguém mais foi mais atrás. Tá? Tem aquelas pessoas que são assassinadas, foram assassinadas pela polícia na década de 80, 90 e que também ninguém foram procurar nem os seus corpos. Tá? E travesti, quando morre, poucas pessoas sentem saudade. Hoje que é um pouquinho diferente. Mas uma coisa que sempre me chocou, desde que eu era novinha. Quando uma trans morria, que levavam ela a família, você já foi enterro de trans? Já, infelizmente. Tava já. vestida como menina ou como menino? As que eu fui estavam com o caixão lacrado. Em... Não, teve uma que eu fui que tava. Todas que eu fui tava com o caixão lacrado. Com a família? Hum, da da Géia sim da Géia Borg ah Géia gente que pecado a Géia, a Géia. então é a na ah, verdade, as famílias elas enterravam as trans com roupa de menino. Masculina. Roupa masculina. Aqui em Paulina aconteceu. Nem, nem, na hora da morte, a trans é respeitada pelas famílias. Sim. A hora, pensa, você morre, você é toda feminina, você tem passabilidade. Sua família vai e coloca uma roupa de menino pra te enterrar. Amor! É uma afronta. É assim, é um desrespeito total à nossa identidade. Total. Sabe? Nem na hora total. da morte nos respeitam. E as famílias fazem isso. Eu me lembro de um menino gay... Que tinha lá em Hortolândia, eu vi ele uns dois meses antes dele morrer. Ele foi lá em casa. Eu lembro que ele tava com uma calça jeans, uma camisa vermelha, uma camisa vermelha toda colorida. Quem é de Hortolândia? Ele era lá do Campos Verde, tá? Só não vou falar o nome. Aí passou uns dois meses, o menino faleceu. Eu fui no velório dele. Colocaram uma camisa cinza no menino. Ele tava com uma cara de triste. Nada a ver com a identidade dele. Deu vontade <laughs> de. Ele morreu, né? É Essa... sério, gente. Mas é. Porque tem gente, tem gente que quando parte, você olha ali no caixão, você fala assim, nossa, a pessoa tava tão serena. Entendi. Entendeu? Uhum. Tem outros que você olha e você vê que a pessoa carrega ali um sentimento. eu achei ele com cara de triste. <laughs> eu achei uma velocidade. Desculpa! <laughs> Niga que morreu, né? Ai, tô sorrindo. Não, tudo bem, mas assim. <laughs> A gente percebe que. Entendi, entendi. Você né? quis dizer assim, ele tava. <laughs> ele tava vivo, com Eu quis vermelho, dizer que aí eles respeitaram que a identidade dele. Entendi. E que no rosto dele parecia que ele tava sentindo aquilo. Que ele tava de fato triste, uhum. porque não respeitaram nem a identidade dele, nem o jeito que ele era, nem a personalidade dele. tá, Que ele era um menino todo alegre, todo cheio de vida. E que no dia do enterro dele, a família que é evangélica colocou uma roupa tão triste, tão mórbida nele. Socorro. Eu entendi. Você conversa sobre isso com a sua família? Tipo assim, morri... Meu amor, graças a Deus, eu tenho só a prima agora. E meus, filhos oh, são o aqui. Com... e meus primos são muito bons comigo. Ai, que bom, que bom. Outro ah, dia... olha, eu tenho certeza que se o meu irmão estivesse vivo, ele ia me enterrar como homem. Sério? O <laughs> ah, seu irmão morreu? Eu meu irmão morreu. Do quê? É, uma bactéria matou ele em três dias. Gente, que bactéria é essa? Eu sou super hipocondríaca. Que bactéria é essa? Na unicamp não conseguiu baixar. Existem bactérias que matam rapidinho. Eu conheci um, eu tenho um amigo que ele casou com uma moça lá em Hortolândia e uma moça super legal. Ele levou ela para mim conhecer, falou essa assim, minha mulher que não sei o que, muito legal, a moça forte, bonita, precisa de ver. Ela trabalhava numa lotérica, lá na lotérica contando dinheiro, <coughs> ela molhou o dedo, molhava, pegou a bactéria do dinheiro, morreu em três dias. Credo! Aham. Uhum. nem ba ser rica Existem nesse bactérias país. que são super bactérias. Uhum. Então, assim, higiene é importante, né? Principalmente nas mãos. É... Tá, e a pandemia que não nos deixa mentir. Ficamos quase dois anos aí confinados por conta de. Dos de vírus. De, de higiene, né? Também. É, vou, vou nas perguntas aqui. Gente, para quem tá chegando no canal agora, infelizmente eu tenho um problema muito sério que eu tenho crise de riso no momento que não dá. Então, por favor, já tô explicando, porque da outra vez foi um BO justamente por causa disso. Aí ela recebe a louca do Batman. É, recebe a louca do Batman e, do, e, é, e é isso. Vamos lá. Edilene, Gigi, se você virar política, pode fazer algum trabalho ligado a facilitar o acesso a serviço de saúde mental para. É... As PS, populações de rua. Na verdade, hoje em dia, todo mundo precisa desse serviço mental, porque a sociedade está muito doente por imaturidade, por emocional bem resolvido. Nós estamos numa sociedade adoecida e não é só aqui, não, pelo jeito é no planeta inteiro. Uhum, As drogas mesmo é uma fuga dessa realidade que acaba potencializando esse problema da sociedade doente tá, então todo mundo precisa desses recursos, não é só a população de rua não, não, todo mundo gente, todo mundo, a gente, eu acho que terapia eu, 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 deveria ser obrigatório né, ter todo mundo fazer de maneira gratuita, até se fosse o caso, deixa eu ver aqui onde eu parei, é, então essa foi a pergunta da Edilene, a próxima é, Sam Furlan. mandou um apoio, obrigada, CA é da onde gente? Manda Pix. <laughs> obrigada San Furlan. Sam Furlan. Um, Tatiane, que não é Tatiane, Pavese, eu adoro quando as pessoas falam assim, não, Pavese. Não é, Pavese, é chique. Pavese, eu acho chique, deve. lá na Itália tem uma bolacha chamada Pavese, Pavese. As, as meninas vão pra lá e me mandam a foto da bolacha, <laughs> lá, lá na Itália tem o nome de bolacha, olha que chique. Pavese, fala hum. sobre a cultura do cancelamento e necessidade de reconhecimento pelo outro. Como assim? Não entendi a pergunta. Fala da cultura de cancelamento. O que você acha de cancelar as pessoas e, e a necessidade de reconhecimento pelo outro? Aí ficou estranha mesmo, amigo. A gente vai responder, mas na é tentativa. Mas vamos aqui. lá: cancelamento. É, nós temos que entender que, nós, se nós queremos inclusão, nós temos que ser pessoas inclusivas. Sim. Esse negócio de, às vezes, você ficar cancelando o outro por besteira é você segregar. Sabe? Não é legal isso, não, tá? É muito mais fácil se o outro não te agrada de alguma forma. Você chegar, ter uma conversa sincera, você falha, falar. Mas nós temos que ter sempre acolhimento. Esse negócio de ficar cancelando, cancelando e cancelando, às vezes por besteira, isso daí é uma forma de preconceito, de exclusão. Isso não é legal, não. E dá pra gente, por exemplo, assim, alguém foi, sei lá, vamos pôr aqui o máximo do ápice de alguma coisa. Teve um preconceito gigante, falou algo preconceituoso. Cancela essa fala, dialoga com a pessoa, mas não tem que cancelar a história da pessoa antes ou o que pode vir. Porque, às vezes, a pessoa, naquele, na, na hora daquele processo de você é, conversar com ela, dialogar, ela melhora e talvez ela se torne até uma batalhadora em relação àquelas causas Reconhecimento também. do outro. Às vezes nós falamos coisas porque nós somos seres em construção. E como sendo seres em construção, nós cometemos muito erros. Hoje a gente fala uma coisa que hoje a gente, nós achamos que estamos absolutamente certos. Amanhã a gente amadurece mais um pouquinho e percebe a cagada que fez e a besteira que falou. Uhum. tá? Então, reconhecimento do outro, às vezes o outro não nos reconhece porque de fato o outro percebe que estamos no momento equivocado e não estamos falando algo legal. Ou também o outro às vezes não nos reconhece porque não reconhece o nosso valor também. O que nós temos que ter é consciência de que nós estamos fazendo o nosso melhor. O importante é isso. E nós nos aceitarmos e nos reconhecemos. O outro, se gostar bem, se não gostar, amém. Amém. Como diz uma certa pessoa, caguei e andei. Ah! <laughs> Maravilhosa. <laughs> Deixa eu ver aqui onde parei, onde parei, parei na... Ahn... Uh... Agnes mandou um apoio, mas também não fez. Ah, fez pergunta depois. Gigi, como foi sua vida amorosa, sendo uma mulher trans, desde a sua transição oh, e até Deus. os dias atuais? Poderia falar sobre a vida amorosa e relacionamento de pessoas trans, beijos? É, Agnes, Paz. antes dela responder, deixa eu falar uma coisa. Eu falo, a gente conversou no privado, né? Eu falei assim: Gigi, vamos falar sobre afetividade, relacionamento. Eu já tava na pauta. E eu ia falar sobre isso. Então já aproveito o engajo aqui da pergunta da Agnes e vamos lá. a minha vida amorosa, meu Deus do céu! Eu prefiro não falar muito sobre a minha vida amorosa, não, mas eu vou dar umas dicas sobre escatinha. <laughs> <laughs> prefiro não falar muito, não. Ah. É Relacionamento de pessoas trans. Nós percebemos que os homens que se aproximam das pessoas trans para ter um relacionamento de fato, relacionamento, não é relação sexual, não, eles sofrem um processo de ridicularização da sociedade. Então, a sociedade acaba destruindo a nossa possibilidade de relacionamento. Por isso que muito se fala da solidão da mulher trans. Nós tivemos, na última Copa, o suposto caso do Mbappé e da Inês Raul. Que pra nós seria um conto de fada no mundo trans se desse Ai, certo. Muito. Eu achei fantástico, tava postando tanto nessa relação. Para nós seria uma referência, porque nós precisamos de referência, sabe? Eu achei muito legal a, a, os dois juntos ali, o Mbappé, a Neis Hall. Parecia que ele ia sumir ela. Aí o preconceito, a hostilização, o processo de ridicularização, inclusive de jogadores daqui do Brasil. Uhum. Acabaram destruindo essa relação que nem tinha começado direito e acabando com um conto de fadas que poderia ser referência para o nosso mundo, sabe? E um homem que assumiu uma trans, ele tem que ser muito bem resolvido, enquanto homem, enquanto pessoa, para andar com essa trans na rua e dizer se for da sociedade, tá? O problema maior é que, às vezes, os homens que procuram as trans e que assumem não são pessoas de boa índole. E isso é um problema para nós. Nós temos que peneirar muito, porque às vezes tem muito homem que quer ali assumir uma trans, mas quando a gente olha o perfil do sujeito, é um sujeito que não vale a pena investir. E quando aparece um homem que de fato vale a pena, ele passa por todo esse processo e acaba desistindo. Tem alguns casos isolados, como o seu, que acaba dando certo, mas é muito difícil, é muita sorte, tá? Eu já tive no passado homens que foram maravilhosos, que me assumiram, mas não deram certo por outras questões. Mas eles sofreram esse processo de ridicularização que eu tô falando. E é ruim, né? Eu, tava... eu contei ontem numa live que eu lembro a primeira vez que eu fui com o João no shopping foi no shopping daqui da minha cidade. E chegou lá, ele pegou na minha mão, para nós entrarmos de mão dada. E eu meio que soltei, assim, porque eu tava com medo do quê? Alguém ofender ele por estar com uma trans, e aí ele não querer mais estar comigo. Foi lá no comecinho do namoro, eu falei assim: tá Ai, eu, eu, tinha, eu tinha medo de estar de mão dada com ele, porque eu falava assim: se alguém xingar ele, se me xingar, já tô acostumada, né? Mas você ainda tem passabilidade, tá? Você, uhum. quem não te conhece, meninas de fato. Eu que sou toda grandona, toda a versão Cláudia Raia. Bem, então, penso cara Raya. de trás montada. Não, porque é assim. Por eu vou no shopping dar Pedro. Todo mundo vê que a trave, é cona, né? Aí o <laughs> povo olha. Aí eu incorporo a Cláudia Raia, que habita em mim e desfilo. Não tô nem aí, bem. Lógico, né? Então, aquela Cláudia Raia sempre foi referência pra mim, sabe? De ser grandona, Alta, tal, tal. Né? Eu sempre me espelhei nela. Só super... que a Mariah Carey também é bem grande, né? Não sabia. A Mariah é super autona. Não sabia. Mas eu sou fã da Cláudia Raia. sempre. Porque quando eu era criança, quando eu era adolescente, ela fazia rock santeiro. Ela era não, e belíssima, cabelo repicado, panterião. Aí o povo me chamava de E eu gostava daquilo. Claro. Sabe, me sentia toda empoderada, né? Porque eu não tinha prótese, eu tinha peitinha, hormônio, me sentia menininha. <risos> <risos> me sentia bem, não. Mas assim, entrar comigo, por exemplo, de mão dada é diferente, porque a sociedade ela é menos agressiva com pessoas que têm passabilidade. Sim. Quando a pessoa não tem passabilidade, a sociedade cobra um padrão. O que, que é esse padrão? Ah, você não nasceu para ser homem, para ser outra mulher. Você tem pé grande, você ah, é muito grande, Deus. olha o tamanho da sua mão. Você não nasceu para ser mulher. Eu já ouvi muito isso. Porque eu sou toda grandona. Nossa, mas tem mulheres eu... cis sim, gigantescas. mas assim, a sociedade cobra isso. Uhum. Por exemplo, eu não sou uma pessoa muito delicada. Tem hora que eu sou bem estúpida, grossa, eu sou meio cavalona, eu sou agressiva. Aí você fala assim, nossa, mas você não nasceu pra ser mulher, né? <laughs> Olha como você é agressiva, <laughs> sabe? Não pode sentar assim, não pode não, fazer isso. Exato! Que, não pode... Ai, é horrível. Então assim, é muita cobrança em cima desse estereótipo, hum, sabe? Sim, sim. E isso também é uma forma de preconceito, de hostilização, é uma pressão psicológica e também é um processo de ridicularização da pessoa. Claro, lógico que é. Né? Mas você sente falta de andar de mão dada com a pessoa? Nenhuma. Não. Nenhuma? Não. Nem um pouquinho. Qualquer coisa, pega o, o, o menino ali também, sai de mão dada com ele. Não é. é? Vamos é lá, a que é jogo. <risos> <risos> um, Responde Respondida Agnes, então vamos lá. Gente. É, daqui a pouco... Ainda pode mandar perguntinha, ainda. Cristina Pombo. Meninas, boa noite. Passando para desejar antecipadamente um Feliz Natal para vocês e um Ano Novo cheio de realizações e saúde. Beijos. Obrigada, Cristina. Um beijo para você também. E Feliz Natal e Ano Novo para você. Manda também um Feliz Natal para a Cristina. Tadinha. Cristina, Feliz Natal. Amiga, no meu panetone, querida? Eu quero um panetone um também, tá? Eu quero Hortolândia Comer um panetone tomar um vinho comigo, bobagem. Olha Na eu... minha casa sempre tem vinho, é só você levar o panetone. Tá convidado. São K. K? C-A, K. K. C-A. Ah, tá! É que eu perguntei o que que era CAD. É o dólar canadense, Paula. Sou o marido do Augusto. Guerreiro. Oh, meu Deus. Ele ama você. A Gigi e o canal. Estamos sempre acompanhando de Toronto. Beijos para vocês. Ai, que eu tinha perguntado o que significava cá. Tá certo. Obrigada. São um beijo para você e pro Augusto. Um beijão para vocês. Nós pra Leva nós para Toronto. <laughs> Uh, Jennifer, Paula, amo ver suas entrevistas, parabéns. Quase todas as meninas que vão aí é da minha época. Amo ouvir todas as histórias e reviver essa época. Olha, que bom, arrasou. Obrigada, viu, gente, pelo apoio. E o que, que o João mandou aqui? Ah, mandou mais uma pergunta. Uh, Jennifer, a Jennifer Brunet! A Jennifer, você conhece a Jennifer? Conheço. Maravilhosa. Mora na Itália, Jennifer, que ela mora. Gigi, a conheço, a, conhe a conheço mais, acho que ela não lembra de mim. Deixa eu ver a foto dela. Pergunta, eu vou te mostrar, eu vou te mostrar a foto dela, mas você vai chorar. Que beleza, maravilhosa, linda. Você, você sabe quem é? Amor, ela é muito deusa. Não volta pro Brasil que eu vou dar na sua cara, que tá muito bonita. Pergunta pra ela se a Loema Picasso ainda está entre nós, bate-bate da Itália. Sim, sim. a Loema é maravilhosa, gente. A Loema tá morando lá em Hortolândia, tá morando com a família dela, trabalha na <laughs> numa firma lá de uma cliente minha. Tá bem, tá bem. Muito sofrida e castigada pela vida, aquela beleza toda que ela tinha, já passou, mas ela tá muito bem. Oh, meu Deus do céu, por que você que fala essas coisas agora? Eu não não foi é verdade, eu que falei. Tá achando a Loema. A Loema <laughs> merecia ter um futuro melhor, a Loema eu conheço de perto, ela é amicíssima minha. A Loema sempre foi maravilhosa comigo, eu ia na casa da Paraguaia, lembra da casa da Paraguaia? Ah, sauna da Paraguaia, em Campinas, eu nunca fui. Eu ia na casa dela. Gente, olha, eu, eu sempre quis ser trans mesmo. Eu, eu não era trans ainda, não me identificava. Mas era uma sauna, né? Não, é, não era. Era uma casa que ficava ali perto do, da Ponte Preta. Ah. Morava algumas meninas. Eu ia lá pra ficar com elas. Aí eu lembro que a Luema tinha um namorado e ela fazia comida. E daí eu ficava lá e comia com elas. Eu adorava ir lá. Olha aqui, ó. Olha aqui, já separei uma fotinha da, da Jennifer. Olha e chora, amor. Maravilhosa mesa, tá linda. Lindo, divina. Tá? Olha isso, gente. Nossa! Não, bonita tô eu. Ela tá maravilhosa. Jennifer tá mano. belíssima, arrasando. Tá belíssima, Jennifer. E pra quem quiser ver a Jennifer, gente, é J-E-N-N-I-F-E. -N -N Peraí, que o João falou um negócio, mandou bem na frente do ler. Ó, J-E-N-N-I-F-E-R Brunet. B-R-U-N-E-T. Maravilhosa. Jennifer Brunetti. As que vão para a Europa, né? elas adquirem lá um outro padrão de vida. Acabam sofrendo muito menos e acabam ficando belíssimas. Acabam contendo uma vida mais digna. E muitas que voltam de lá, elas voltam com uma consciência política que nós daqui deveríamos ter. Mas eu acho que eu vou contestar só um pouquinho. Eu vou falar, por exemplo, eu tenho um amigo que mora em Londres, eu não escondo isso de ninguém, em Sydney. É, eu amo ele e eu, eu, e eu vejo que quando ele vem de lá ele não entende algumas discussões que nós estamos tendo aqui. Por exemplo, ele, ele talvez por causa da língua pode ser né? que agora que eu pensei aqui, ele fala inglês, mas não vive o cotidiano da, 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 da socialização de lá, então pode ser mas, é mas eu a... vejo que, por exemplo, ele não entende algumas coisas que a gente fala sobre racismo sobre machismo, tem coisas que ele acha que não é uma coisa a ser discutida mas é que, verdade, na verdade, assim consciência política, que eu digo é a necessidade de se entender a política, a, o contexto político da Inglaterra é um, o daqui do Brasil é Sim. outro, então com certeza ele não vai entender as discussões daqui porque a problemática de lá é totalmente diferente da nossa então tá? mas eu vou te dar esse exemplo é, nos Estados Unidos por exemplo isso foi uma amiga minha que mora lá falou é, não é problema você ser transfóbico lá porque não é crime porque eles entendem que é liberdade de expressão Entendeu? eu tenho, eu tenho a liberdade de expressão de não gostar de travesti por exemplo o que eu acho péssimo porque é, então, a gente tá falando de um país de primeiro mundo onde deveria ter discussões mais avançadas e não tem. E se nós aqui não nos organizarmos, no ah, futuro pode igual. ser que aqui fique igual. Não, então, nós, não. por exemplo, hoje nós temos referência, nós temos Erika Hilton da Sala Aberta e tanta gente aí na política, temos essas páginas, como eu disse do Antra, uhum. que nós temos que apoiar, aprender, seguir, sim, empoderar sim. essas forças para que essas forças consigam brigar por nós e não fazer com que nós cheguemos uhum. a essa situação com certeza e, e eu quero até usar a sua fala para dizer sim eu vi a Érica falando numa entrevista falando que tem meninas trans inclusive que talvez não apoiem ela em algumas questões tem, ela fala que tem muita ela gente fala, que não concorda com ela mas eu acho meninas e agora mais para as meninas trans inclusive os homens trans também é, apoiem apoiem por uma, ela, Leonora Áquila, Duda Salabert. Apoiem todas as pessoas que se envolverem na política ou que tenham uma voz política, mesmo não estando dentro da política. Uma Gigi, uma Paula, que seja, apoiem. Por quê? Porque é isso. Se a gente não ocupar espaço. Ah, mas eu não gosto muito da Érica. Amor, vai ver o trabalho dela. Por menos que você goste, também a taca pedra não pode. Porque quando você taca a pedra nela, ela. Pode ser que ela não esteja mais lá para lutar pela gente. E aí só vai ter gente que vai lutar contra o. Agora nós. tem uma outra questão. Dá para você ter ideia do quanto ela e a Duda Salabert sofrem um processo de ridicularização dentro da Câmara dos Deputados? Sim. Dá para entender até onde elas vão aguentar essa pressão, esse preconceito, a cabecinha essa opressão, delas. a cabecinha delas. Então assim, nós temos que torcer muito por elas, para que elas resistam e para que elas façam uma caminhada extremamente digna, uhum. porque eu tenho certeza que se uma delas escorregar, a sociedade vai cair de pau. Tá vendo? Tá vendo? Entendeu? Ah, não precisa ir longe. Então, a cobrança em cima delas é muito maior. A Érica participou de um desfile de São Paulo Fashion Week, ao qual ela tem direito de participar. Hum. Ela é uma cidadã comum, como todas as outras. E ela foi ah, lá, não podia estar lá, que não sei o quê. Pode sim, ela pode estar em todos os lugares, ocupar todos os espaços. Onde e... ela quiser. Agora, imagina, isso foi que ela foi no São Paulo Fashion Week. Agora, imagina se ela fizesse parte dos Mensalão, que tantos homens héteros cis fazem parte, da, da, das roubatinas que existem dentro desse congresso. Imagina se essa coitada um dia se envolvesse no Por isso que eu falo que nós temos que torcer e apoiar para que essas duas virem uma referência do bem. Referência já, de fato a gente. Vamos colocar las no Senado também. Com e colocar outras ali na, na, no federal também. No lugar também. delas. Gente, não Sim. façam mais perguntas que nosso tempo já tá esgotando, tá? Jura. Eu vou ler essas e aí a gente vai meio que quase que indo pro final. Matheus Andrade. Gigi, fala sobre a questão restrita da relação existente entre gays e Padrões. Qual a sua visão sobre o assunto? Acho que foi um pouco do que a gente meio que falou, né? Da, da padronização. Como... Vou, vou repetir a pergunta. Mas, Fale... como assim, que ele quis perguntar com gay padrão? Fale sobre a questão reescrita na relação existente entre gays padrões. Não entendi muito, ficou é, um pouco vaga, vaga a pergunta. Mas, de qualquer forma, Matheus, se você voltar um pouquinho. Ah, você estava lá no começo, né, Matheus? A gente falou sobre a padronização, não só de gays, mas de pessoas trans também. O quanto elas se fecham numa pequena bolha e acabam não deixando entrar pessoas não padrões, né? Esse negócio de padronizar também é uma coisa complicada. Porque existem grupos, por exemplo. Que se unem ali entre eles e que não aceitam gente de fora nesses grupos, que também é um processo de exclusão. Nós temos que sempre que ser inclu inclusivos. Exclusivos. Tá? Sempre. Quando nós somos exclusivistas, nós estamos promovendo e fortalecendo o preconceito, a discriminação, a segregação. E isso é errado. Não é porque um grupinho tá ali bonitinho, padrãozinho, porque tem dinheiro, porque tem cultura, que vai. Eu vejo muito isso. Eu vejo muito isso, um grupo todo padrãozinho, bonitinho, que tem dinheiro e que tem cultura, ficar desfazendo da bicha pobre, sim, isso não é certo, sim. sabe? Nós temos que acolher e ajudar as pessoas, sabe? É. Esse tipo de pessoa mostra o quanto é vazia, oca, tá? É isso, Gente, não façam mais perguntas, senão eu não vou ler e vocês vão ficar bravos comigo, hein? Deixa essas um perguntas aqui. quero falar do banheiro. Do banheiro? É. Vamos falar do banheiro, então. É... Não, ô Jota, eu vi que mandou mais uma aqui. Não mandem mais perguntas. A última pergunta que eu vou ler agora, é... eu vou ler pergunta... Ah, Lady White. Pronto, depois da Lady White, ninguém assistiu, mais faz que né, Lady White? Ela é maravilhosa, eu quero a Blanca aqui no canal. É, Bruno Nascimento mandou um apoio. Muito obrigada, Bruno. E a Lady White, nossa querida Blanca, falou: Vamos comemorar o terceiro super em uma transmissão ao vivo. Vamos comemorar o terceiro super em uma transmissão ao vivo. Não acredito que a Gigi voltou. Que pessoa incrível. A Gigi Muito é maravilhosa. Muito obrigado, mais. No terceiro super você vem assistir ao vivo. A gente faz. Ela é a gente maravilhosa. Ela é obrigada. Mar... Amor. Gente, WD tá me ligando do ah, nada querido, hoje é dia de QueenCast só isso pra te dizer já, já acabou já. Oi, meu... acabou nada, eu tô aqui vem cá, você vai lá em Hortolândia, já... <laughs> depois a gente conversa um beijo <risos> <risos> gente, vamos lá WD do nada, gente, desculpa Ferna... Fala Missão Escutar Cartas, tá muito boa, são quatro músicas incríveis tá? Fernando Eusébio também mandou apoio, muito obrigada Fernando Maravilhoso, manda pix, manda, pix, manda Eu gosto tudo. Eu pix. Vamos falar Dia do banheiro, pix, fala do banheiro. Noite, ai, banheiro, essa polêmica do banheiro. Porque agora tem essa polêmica... Você de... tem 2 minutos e 3 segundos. Agora. Tá bom, falo rapidinho. Essa polêmica do banheiro, né? Porque as pessoas acham assim... A implicância com trans a banheiro feminino. Ah. Tá? Essas acham que um homem pode se travestir de mulher para entrar num banheiro feminino e ali abusar de alguma mulher ou de alguma criança? Eu ouvi isso de um professor em um instituto federal. Tá? Eu ouvi essa pergunta. Isso é uma coisa assim. Nada a ver, né? Agora implicam tanto com o banheiro feminino, onde as pessoas trans usam. Mas ninguém se preocupa com o banheiro masculino, onde os homens vão lá para ficar paquerando a piroca de outros homens. Sabe? Amiga, ali, eu não vou falar o nome do lugar, aquele banco. Ah. Os homens, eu sei porque eu, um amigo meu gay, que depois eu te falo quem, ia lá e eles iam para fazer a documentação, RG. Você ia, doido? <laughs> ia fazer RG, ia fazer as coisas, e eu no banheiro ficava se pegando lá Isso. os homens, Eu nunca um homem. vi mulher com mulher se pegando no um banheiro vi. feminino. Nunca sempre vi. usei, mas a gente sabe que nos banheiros masculinos se pegam. Eu falo para todas as mulheres, cis, que eu conheço quando elas falam de banheiro. Eu falo, gente, se você é o bofe, você tá com o seu bofe em algum grande centro comercial, seja um shopping, um hipermercado, ele foi no banheiro e ele demorou muito, não é número dois que ele tá fazendo, não. <laughs> Então, assim, a preocupação maior tinha que ser com o banheiro masculino, masculino não, não, não feminino. Vocês tá? estão preocupando com o banheiro E Esse errado. processo de violência também, enquanto com relação a crianças. As pessoas não falam sobre sexo com crianças. É muito importante que se fale abertamente sobre sexo com crianças, que se eduque as crianças, porque as crianças que não entendem da questão sexo é uma criança inocente. Criança inocente é criança em situação de vulnerabilidade, porque muitas das pessoas que sofrem abuso, elas sofrem dentro da família, dentro do contexto familiar, pelo irmão mais velho, pelo tio, pelo primo e elas não têm nem consciência de que estão sofrendo um abuso quando elas ficam mais velhas que elas entendem a questão sexual que elas vão entender o que elas passaram então eu acho que é um erro dos pais não falarem abertamente sobre isso se... eu Gigi, tá? Não sou experiente assunto. Não, você tá certa. Mas eu acho o erro os falaram. pais não falarem sobre sexualidade de uma forma bem aberta, concreta e direta com as crianças. Vou repetir. Criança. Que não sabe sobre sexo, que não conversa sobre sexo com só os pais, é uma criança inocente. Criança totalmente inocente é criança em situação de vulnerabilidade. Toda pessoa inocente ela é uma pessoa em situação de vulnerabilidade. Propensa a sofrer abuso dentro do seio familiar de famílias cis, heteroscis normativas, tá? Muitas vezes de pai, tio, tio primos, irmão mais velho. Mais velho. Outra, outra coisa que eu vou falar aqui. Eu ando muito com gay desde que eu era adolescente. A maior parte dos meus amigos todos, gays. E muitos, e muitos, e muitos, e muitos sofreram abuso dentro de casa pelo irmão mais velho. Dentro da família. Tá? Então, olha bem o que vocês estão fazendo, tentando manter as crianças... Olha só, uma coisa que eu achei ridícula. O Hospital da Clínica de São Paulo estava cuidando de crianças trans. Dá tempo de falar rapidinho? Nada, sim. Tá. E eles estavam com um projeto assim de suspender a puberdade, porque aí, quando a pessoa fosse mais velha e tivesse certeza de que ela era realmente trans, ficava mais fácil a transição. Aí teve uma espécie de CPI, investigação na Câmara dos Deputados de São Paulo e tem um deputado falando, chamado Guto Zacarias, eu acho que é isso, Guto Zacarias, que ele, falou, ele fez a seguinte fala: "Criança trans não existe, criança trans é igual a gato vegano. A gente sabe quem escolhe a ração." Esse homem falou essa coisa ridícula. Na década de 70, 80, 90, 2000. Todas as crianças trans com 12, 13 anos de idade eram colocadas para fora de casa. Com 12, 13 anos, não é criança? Elas são gatos veganos? A família que escolheu que elas fossem trans e depois a expulsaram de seus lares? Ele está negando toda a história nossa. Claro. Sabe? Então a gente ouve coisas muito ridículas hoje em dia, até no meio político, no contexto político, eu não sei quem foi. Os tipos de pessoa que elegeram essas pessoas, que votaram nessas pessoas, que fazem a gente, a gente ver o quanto a violência contra nós está muito grande, tá? Mas a questão do banheiro, a gente tem que entender que nós podemos usar banheiro feminino, sim. Também eu percebo que as mulheres que se incomodam com uma trans dentro do banheiro feminino, quando a gente olha o perfil dessa mulher, é uma mulher frustrada, mal resolvida. Toda a problemática. Nós percebemos que as mulheres, bem resolvidas com a questão mulheridade, nos acolhem, nos apoiam e não se incomodam com a nossa presença. São extremamente solidárias. Então, aquelas que nos atacam, elas têm que olhar no espelho e olhar bem para si, porque estão com problemas. É isso. E, e os homens que ficam pedindo muito pra gente ir pro banheiro, sair do banheiro feminino e ir pro masculino, eles querem que a gente faça aquilo que os outros homens já estão fazendo neles dentro do banheiro. O banheiro Pegação. masculino é uma putaria, É uma gente. putaria. Se o seu bofe for no banheiro e demorar muito, não é o número dois que ele tá fazendo. <laughs> gente, ah, eu pulei o da que Levi, Elke, obrigada pelo apoio, muito obrigada mesmo, viu? Desculpa, gente, é que foram tantos hoje eu acabei pulando. A Megan, Bárbara, Paula e Gigi, vocês me inspiram muito como mulheres. Cuidado com as palavras, Gigi, senão a Defensoria Pública não vai ajudar. kkkkk Ui, imagina. Eu só falei verdade, gente. Quem fala a verdade não merece não castigo. Não merece castigo. Inclusive, Gigi, eu queria fazer a pergunta que não quer calar, né? Que dessa noite. Ai, meu Você Deus. Você tem a lista das pessoas acabadas. Você ficou de passar essa lista pra gente. Quem são as pessoas acabadas? Cita aí os nomes. O quê? Peraí, peraí, Gigi. Pra me olhar no celular. Ah! Gigi, desculpa. Vamos deixar pra próxima vez. Nossa, a próxima. Obrigada Nossa, por você ter vindo. Na próxima, na próxima eu falo quem tá acabada. Mas, gente, quem, quem se sente acabada assim, quem se Não, quem se sente acabada, não. Quem sente que não tá acabada, né? É só mandar uma foto, né? Você publica. Olha, Amiga, essa não tá acabada. Posso falar? Nem precisa, sabe? Eu acho que tem coisa que a gente não precisa Nem falar. Vou dizer uma frase pra terminar o vídeo de hoje, que é assim... É, não precisa provar nada. Quem te ama não precisa e quem te odeia não vai acreditar. Então, não prova nada pra ninguém, não. Se, se você se sentiu de alguma maneira, você que tá me ouvindo, se sentiu ofendida com alguma coisa que nós falamos aqui hoje, Gigi, segue a vida, amor. É problema nosso aqui, vida que segue e você tá ótima. Posso falar uma frase também? Pode. Água mole, pedra dura. Não, senhora. Nascemos aprendendo e morremos sem saber. Na verdade, sabe, era Sócrates que falava assim. É, eu só sei de uma coisa que nada sei. Quanto mais a gente evolui, quanto mais a gente cresce, quanto mais a gente aprende, a gente consegue enxergar o tamanho da nossa ignorância. É então, isso. vamos embora, assim. Vamos viver e ser felizes e deixar o outro, né? Se puder acolher bem, se não puder acolher amém. amém. E tchau, vamos ser felizes. É. E é isso, gente. Obrigada por vocês ficarem comigo até agora. Gigi, obrigada mais uma vez. Sigam as… Ah, eu deixei o Instagram da Gigi aqui embaixo agora. Ah, gigi.pavesi, me sigam lá, gente. É. Ai, eu corto o cabelo muito bem, eu sou uma boa cabeleireira lela. <laughs>